Oi, bom dia. Hoje são 12 de novembro de 2020. Eu vou mostrar para vocês aqui como está o nosso Urucum. Olha que maravilha! Já está bastante frutificado, porém ainda florando. Isso é muito bom. Por que é bom? Porque é alimento para as abelhas por mais tempo, né? Desde que começou aqui a floração, as abelhas estão em festa nesse urucum. Então, se ele não flora tudo de uma vez assim, é muito bom que vai ter alimento por mais tempo para elas. Tem aqui, ó, botãozinho ainda, flor ainda. Para abrir. Que coisa boa. Aqui em cima, elas gostam sempre mais de estar no topo, porque eu fui ali gravar a florada do jambo e elas estavam tudo lá em cima na copa, não deu nem para mostrar elas. Mas aqui acho que vai dar. Olha só. Olha que lindo. Aqui tá bem movimentada. Elas vêm, colhem, correm lá pra comer, onde tá no meliponário. E o bom é que o meliponário tá bem pertinho aqui. Elas não vão se cansar muito, se desgastar, né? Tá perto. Todas as flores com abelha. É que quando eu chego perto, elas já estão saindo, mas tá o maior movimento. Elas são bem rapidinhas. Vão rápido. Thank you.
Elas são bem rapidinhas, né? Tá lindo aqui esse movimento aqui, essa movimentação linda. Elas indo e vindo. Essa é a primeira florada desse urucum. Nós gostamos muito do resultado de ver essa festa das abelhas aqui. E vamos plantar muito mais aqui no sítio. Quanto mais alimento para elas, melhor, né? A gente tem que ter essa preocupação. Nós que somos meliponicultores, ter essa preocupação de fornecer alimento para elas, de plantar árvores, plantas que são melíferas, que são para alimentá-las. E também tem outros benefícios, né? Nós vamos poder aí, ó, fazer o famoso colorau, que é essa tintura para dar cor nos alimentos. Olha que coisa linda. Eu vou parar para o vídeo não ficar muito longo. Eu vou ficar aqui mais um tempinho olhando elas, que é muito lindo. E vou cuidar. Peço para vocês que gostaram, que curtam, que compartilhe. Quem não é inscrito, que se inscreva. Quero também aproveitar para deixar aqui o meu beijo, um abraço carinhoso. E os parabéns para minha amiga Luane, que está aniversariando hoje. E para minha prima Rosemary, nossa Mary Lu. Feliz aniversário, que Deus as abençoe e conduza sempre. Beijo no coração, vocês são valiosos demais. Amo vocês.